Olá pessoal, tudo bem? Mais um vídeo. Vamos para mais um arranjo. Olha só, quero colocar aquelas mocinhas que eu tirei daquela jardineira que eu coloquei as orelhas de elefante. Olha isso. Ao mesmo tempo que eu quero cortar, eu não quero. Acho que eu vou encaixar ela certinho no vaso. E vamos que vamos, né? Depois vocês me falam se ficou legal ou não. Quero colocar todo mundo nessa bacia, bem bonita. Olha minhas gordas, tá bem gorda, sabia? É todo mundo da mesma família, as gordinhas, né? Olha isso. As raízes estão bem. A minha goiabinha tá bem titica. A minha outra gorda, olha só. Que beleza. Bonitona, né? Só a minha lolinha, tadinha. Olha isso, quebrou o talinho. Mas eu vou quebrar aí essa parte. Vou colocar em outro vasinho essa raiz para ver se nasce. E vou colocar ela do mesmo jeito lá nessa bacia. E vai ficar top, hein? Maravilhosa. Olha como ficou a minha bacia. Que magnífico. Ah, gente, coloquei a Beatriz aí, ó. Coloquei a Beatriz aí para dar um charme também. Olha isso. Não cortei a croma. Enfiei ela aí dentro mesmo. Vamos ver. Se ela crescer muito compridona, eu passo a tesoura nela. Sem dó e piedade. Aí coloquei um caracol para enfeitar. Ai, meu Deus. Tem uns bichinhos guardadinhos, aí eu vou começar a colocar. Que dá um charmezinho no vaso. Olha só o tamanho do caule da Lola. A Lola vai para um vasinho, a raiz e aquelas folhinhas também. Para ver o quanto demora, Jesus. E aí eu também preparei outra bacia. Mas essa eu já vou mostrar ela pronta para vocês. E espero que vocês gostem, curta, comente, compartilhe. Olha isso, minha outra bacia. Coloquei Fantôme, a orelhinha de Shrek. Pulvinata. Olha, Tito Buns. Gente, essa orelha de Shrek aí, ela tava lá no pallet, eu tirei do pallet e eu tenho outra na canequinha. E aí eu vou tirar o que tá na caneca do xereque lá e vou fazer um novo arranjo. Porque desde quando eu coloquei lá naquela caneca, eu não tirei mais. Tá lá, o coitado. Olha isso. Me fala aí se vocês gostaram ou não. Eu achei que ficou muito top. Agora eu vou deixar, não vou mexer. Pessoal, um beijo a todos e até o próximo vídeo.